Conseguimos conquistar com braço forte em teu seio, ó liberdade. Desafio nosso peito à própria morte. O pátria amada, idolatrada, salve só. De amor e de esperança, terra desce. Fervoroso céu, risonho e límpido. Margem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza. Desse solo esmola,
gentil, pátria amada, Brasil. Tem mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Ô pátria amada, idolatrada, salve, salve. Mostrar o rosto. Por quê? Porque se a gente mostra o rosto, aí já começam a falar, fulano é de tal, fulano é de tal. E a ideia que vale, não é o rosto, não é a pessoa, é a ideia que tem que valer. Tem perseguição se mostrar o rosto? Mas é lógico que tem. Nós sabemos isso. Muita gente falou, eu vou, eu vou, eu vou. Tem perseguição se mostrar o rosto? Mas é lógico que tem. Nós sabemos isso. Muita gente falou, eu vou, eu vou, eu vou. Então agora eu subi para 1.700 mês passado, quero chegar a 2.000 esse mês. Vai lá, dona Deus, senhora, vou falar, vai lá falar. Deixa ele. Eu cheguei em Rolândia em 77, numa época em que nós tínhamos 5 hospitais. E assim mesmo, capengando, vamos dizer a verdade, nós tínhamos situações bem melhores em relação à indústria. Nós, eu como cidadã rolandense, eu quero o progresso da cidade. Deixa eu ir muito mais, mesmo que eles... Está muito bonita a explanação do pessoal, que eu já participei dessa explanação duas vezes. Uma na prefeitura e outra na Câmara. É muito bonito o que eles apresentam lá, sabe? Só que depois que tiver instalado, os prejuízos que vai trazer ao meio ambiente, à saúde da população rolandense, é uma coisa impressionante. Será que a professora há 30 anos, nunca tive problemas na minha profissão, e hoje eu tenho muitos, mas muitos alunos dentro de Rolândia, e estou aqui falando, na realidade, eu não sou contra o prefeito, não sou contra ninguém. O que eu quero é o bem-estar da população, é por isso que eu estou aqui. Nós não estamos vivendo uma democracia. O que eu entendo, no meu conhecimento, democracia é liberdade de pensamento, é liberdade para eu expor a minha maneira de ser e de querer viver bem. Rolândia é uma cidade gostosa, uma cidade assim, que antigamente, quando eu cheguei aqui, era mais pacata e tal, mas uma cidade gostosa da gente viver. Hoje nós vivemos com insegurança. Eu mesma, nós lá na fazenda já fomos assaltados, né? Nós vivemos com esse problema de poluição. Não se faz nada para preservar o meio ambiente. Como é que se pode fazer isso? Como é que nós podemos viver numa situação dessa? Eu gostaria, esse
esse movimento do Acorda Rolândia é para ver se nós podemos chacoalhar o povo de Rolândia para se alertar para essas situações. Muito bem, dona Neuza. Né? O nome está completo? Neuza de Almeida Heinemann. Neuza. Neuza, é. Que idade você tem, dona Neuza? Eu tenho 72 anos. Eu estou desde 77. Tá certo, dona Neuza. Obrigado. Eu cheguei aqui no dia 17 de outubro de 77. A senhora está aposentada, dona Neuza? Sim.